Olá, salve, salve! Começando mais um Radar ao vivo aqui pela TVE, que pelos meus cálculos deve estar chegando às suas 6 mil edições. Sim, na semana que vem nós completamos 25 anos no ar pela Fundação Piratini. Então te liga na programação especial que vem por aí. Assiste os programas ao vivo, nos acompanha pelo Twitter ou pelo Facebook para ficar sabendo como comemorar conosco. E no programa de hoje a gente conversa sobre a coletânea virtual Sem Palavras, que já está disponível para audição e download. Ainda tem agenda, estreia de clipe e ao vivo no palco mais democrático da TV brasileira tem a música da banda Vintém. Então, bora de som, gurizada!
Isso aí, vintém no Radar, daqui a pouco tem mais música ao vivo com a rapaziada. Bom, ontem nós mostramos por aqui, em forma de dica, a coletânea Sem Palavras. Hoje a gente conversa com o Leonardo Vinhas, do selo Screen Enel, que é o produtor executivo e curador desse lançamento virtual, que mostra um pouco da cena instrumental nacional e ainda com apêndice argentino. Eu falo um pouco, né, porque essa cena está super grande, né? Seja bem-vindo aí, Radar, cara. Obrigado aí, Domício. Obrigado, Radar. Sim, a cena está imensa, cara. Você tem um circuito já de shows grande, tanto de show solo como festivais, e que inclusive recebe muitas bandas de fora, então também por isso esse apêndice argentino que tu falou. Eu até queria colocar mais, mas na verdade hoje a gente tem um problema de foco e atenção das pessoas, né? Se tu faz um disco de 18 faixas, como eu já fiz um tributo ao Paralamas, que também vim falar aqui no Radar, as pessoas escutam as 9 primeiras e depois param, né? Elas vão até o fim do disco. Então, prefiro pensar em 2 volumes, 3, 4, 5, 6, porque tem material para tanto, mas e aos poucos. Então, o foco agora foi na cena brasileira. Cara, e esse tributo aos Paralamas? Bom, isso também, estou falando em questão também de lançamentos virtuais também, que é outro modelo também, diferente, sim, dos lançamentos físicos também, né? Isso. O lance do virtual é a única razão pela qual a gente não lança físico, é porque não tem dinheiro. Esses projetos são feitos com orçamento zero, na entrega que as bandas têm e na habilidade do produtor. Não sou só eu, né? Desse disco sou eu, mas outros discos têm outros produtores. Cada um se articula para poder viabilizar as condições. Porque senão nós acreditamos muito no formato físico e gostamos, né? Meu sonho era ver o Sem Palavras e todos os outros saindo em CD, saindo em vinil. Mas no digital as pessoas têm uma outra relação com a música. Mas que pelo menos eu espero que seja essa relação mais fugaz, o fato de ser uma música instrumental de vários gêneros, né? Porque instrumental não é gênero. Isso é uma coisa muito importante de falar. O cara fala, ah, eu gosto de música instrumental. Cara, você gosta de Beethoven ou você gosta de heavy metal instrumental, de surf music, Dick Dale instrumental? Tem um monte de coisas. Então, voltando à questão do digital, eu acho que entra aquele lado de ser uma coisa que o cara não vai conseguir ignorar no fone dele. Ele vai ter que parar e ouvir. Pô, cara, e essa coletânea é muito uma amostra disso, né, cara? A gente tem desde a galera daqui de Porto Alegre, que tu tá aqui em Porto Alegre também acompanhando ontem, na terça-feira, na realidade, o show da rapaziada da Yangos, banda instrumental que mistura essa música do Pampa aqui, até tipo uma orquestra Camarones que faz uma outra coisa parada completamente diferente. Então passa por muitos estilos musicais aí no caso, né, cara? Passa, cara. São muitos estilos e essa era a ideia. Era a ideia de mostrar que a música não precisa de palavras para se comunicar. Né? E eu escolhi a ideia de ter versões que era para causar esse impacto mesmo, né? O Yangos fazendo aquela versão super gaudéria assim do Iron Maiden, né? Eu falo que o The Trooper virou o tropeiro, né? Então acho que isso que é o que causa surpresa. Ou então pegar Always On My Mind, que o pessoal conhece ou pela versão do Elvis ou pela versão do Pet Shop Boys, numa versão ska, né? Meio ska, meio rocksteady, que o pessoal de Brasília, Esperando o Rei Zula, fez. A gente quis mesmo causar esse impacto para o cara falar, pô, aquela música que eu canto, então ela pode existir sem vocal. Né? Claro que a gente sabe que já tem bastante gente que está envolvida com a música instrumental como ouvinte, mas para muitos causa esse choque. No fim, eu estou recebendo um retorno muito legal de pessoas falando, pô, agora eu gosto mais dessa versão que da original. Cara, e outra coisa, falando dessa possibilidade do virtual, muitas bandas estão aí colocando o seu som para a galera escutar, mas tu também tem uma experiência de ter assistido essa banda nesse circuito que existe da música instrumental de vários festivais pelo país, né? Tu é de São Paulo, do interior paulista, isso. E tu circula também pelo... Tá aqui no Rio Grande do Sul vendo essas bandas tocar, algumas delas tocando também, né, cara? Sim, eu já vim aqui para o Rio Grande várias vezes, para o Festival El Mapa de Todos, para o Festival Música Brasileira, Festival Brasileiro de Música de Rua, em Caxias do Sul, já várias edições. Quero ver se eu venho para o Morro Stock, para o pessoal do Pampa Stock. Tem muita coisa no Sul. O Sul tem festivais rurais muito bacanas. Teve o Pira Rural agora, no qual tocou a Pata de Elefante, uma banda gaúcha que também está no disco. Mas, sim, essa coisa da circulação foi um dos critérios do disco. A exceção da Pata, que eu já conhecia de muito tempo atrás, todas as bandas são bandas que eu conheci em festivais pelo Brasil. Todas que entraram no disco foram bandas que meu primeiro contato foi com elas no palco, não em estúdio, e vendo ao vivo. Então, tem esse impacto maior, né? A música sempre acontece no palco. O disco é uma outra experiência. Então, aqueles que eu vi que tinham um trabalho muito destacado, tive que limitar a curadoria por essa questão de tamanho. Tem outras bandas muito, muito boas que ficaram de fora, algumas até por questão de tempo. Bexiga 70, por exemplo, poderia entrar, que é uma banda de São Paulo, de Afrobeat, mas eles precisavam de mais tempo para poder gravar. A gente estava falando deles fazerem uma versão do Gilberto Gil, mas mais groovada, mais africana.
De qualquer maneira, os que entraram, eles vieram mesmo dessa ideia, de ouvir os caras ao vivo, saber que era uma experiência transformadora ver o som dos caras e ver que eles podiam aportar isso em disco com versões muito fora da curva. Bom, essa primeira coletânea, que já vamos dizer que essa primeira, que talvez daqui a pouco tem mais coisa pintando por aí, e outras, a galera pode conferir lá no www.screenel.com.br. Leonardo, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Rio Grande do Sul. Aí, bom, é um mapa para ti e para a galera que for passar por lá. Certo, cara? Certo, muito obrigado, Domício. Obrigado, TVE. E como ele falou, hoje temos ainda o mapa de todos com uma grande banda instrumental da Colômbia, que é o Rompe Raio, além da participação do Zudzilla aqui do Rio Grande do Sul, e o pessoal do Bugarins, né, que não é de Goiânia, é do mundo. Bugarins é do mundo. Então, quem puder, vá lá, que ainda tem ingresso. Galera que teve uma passagem por uma grande banda instrumental também, que foi a Macaco Bong, né, cara? Isso, grande banda instrumental, que também faltou isso daqui para eles entrarem no disco. Excelente. Bom, agora tu confere a nossa agenda com outras dicas de eventos que acontecem aí, no caso, nesse final de semana. Espero você na calçada parada, mas não passa nenhum. Só, sempre só, no ponto de ônibus. Eu lhe prometo que trarei boas notícias quando eu voltar. Se eu não voltar, as boas. As abolinhas. 1, 2, 3, 4, get my shoes and out the door. 5, I'm alive, 6, 7, 8, feeling great. 9, gonna shine, life is good. I'm doing fine, 10, gonna do it right and do it again. Yeah. De outro dia, o samba me trazia a depressão. Tu viu aí na nossa agenda as informações sobre o show do Rapa que rola amanhã em Pelotas. E ontem a banda anunciou que vai dar uma parada. O texto assinado pelos 4 integrantes diz que a pausa é por tempo indeterminado, mas a agenda de shows até fevereiro está mantida. Se tu curte o som dos caras, então fica ligado nas apresentações que vão rolar aqui pelo estado. Além de Pelotas, eles tocam no sábado aqui em Porto Alegre, no Peps On Stage. Dado o recado, a gente vai para o intervalo rapidinho e na volta tem música e bate-papo com a banda Vintém de Montenegro e lançamento de clipe no final do programa. No peito, mostrando outro jeito, batendo de frente, bom bicho feroz, bom bicho. We'll be right back.
Rapaziada, chegando de Montenegro e cheio de trabalho já pronto, videoclipe, material gravado, um monte de coisa. Como é que tá a história da banda aí, cara? Isso aí. Primeiramente, para nós é um prazer estar aqui no Radar. Enfim, nós somos a banda Vintém de Montenegro. Nós lançamos agora algumas semanas nosso primeiro trabalho, que se chama Não Há Descanso para os Miseráveis. E lançamos também nosso primeiro videoclipe da música que a gente acabou de tocar, que se chama Divan. A gente fala bem direcionado no mic. Bom, acabou de falar dos dois lançamentos, que é esse disco, Não Há Descanso para os Miseráveis, também Não Há Descanso para quem trabalha com arte no interior do Rio Grande do Sul, certo. Também. Com certeza. Porque você disse que o trabalho lá tem sido bem puxado para poder mostrar o som de vocês na região, como é que está sendo, cara? Então, na região nós estamos, todas as bandas, fazendo em conjunto uma grande ação para poder promover mesmo esse cenário de volta de Montenegro, que já foi forte um dia. Então a gente está se virando ao máximo, mesmo sem apoio de casas de show. A gente está organizando bastante evento, organizando bastante coisa e está conseguindo trazer de volta a cena. Pô, cara, também é interessante que nesse momento, sim, é necessário, tipo, os apoios públicos, é necessário o apoio do público também para que as bandas existam de verdade, né, fazer os shows e tal, mas a internet facilita também bastante, então por isso também vocês estão com material direcionado para a web bem bacana, né, cara? A ideia do clipe também, como é que foi, sim, a ideia de botar esse clipe e fazer esse clipe aí, cara? Então, sabendo da necessidade, né, de a gente precisar ter um material audiovisual, nós gravamos esse clipe da música de Van. Quem dirigiu ele foi o nosso amigo Douglas Schneider, diretor de Montenegro também, trabalha com audiovisual. E foi bem bacana assim para nós, foi uma experiência diferente, né? Primeiro videoclipe. E a gente não tinha um roteiro em si, então são algumas filmagens da gente tocando no nosso próprio estúdio, nosso próprio QG, onde a gente ensaia algumas cenas na cidade mesmo. E foi bem bacana, a gente ficou bem feliz com o trabalho. Bom, massa aqui também foi Montenegro para o mundo, né, cara? Claro, com certeza. A noite de Montenegro na web. Bom, a galera que quer curtir o clipe, tá aí a página dos guris no facebook.com/bandavintem, também tem no Instagram e também no Twitter, tudo aparecendo aí. O disco, por enquanto, ele não tá na rede, não tá na íntegra na rede para download essas coisas. Ele tá na rede para download, tá. Sim. Nós estamos em quase todas as plataformas. O disco Não Há Descanso para os Miseráveis, ele tá, né, acessível aí no Spotify, no Deezer, no Google Play e no SoundCloud, que daí também tem a opção para fazer o download aí e curtir o som. Também o disco está disponível também no YouTube também. Se quiser procurar nosso canal, YouTube também. Tem. No YouTube lá vai encontrar o videoclipe, vai encontrar o CD também completo. Beleza, gurizada, boa sorte para vocês aí. Então, mais uma música para nós, por favor. Essa então, o nome é o nosso disco, ela se chama Não Há Descanso para os Miseráveis. We'll be right back.
E eu quero levar de uma vida como qualquer uma. Andar na moda, ter dinheiro pra gastar. Mas eu cansado. E aqui não é o meu lugar. Quero nadar contra a maré, mas tô torcendo pra não me afogar. Não há descanso pros miseráveis, não. Não temos nada a perder. Nosso dinheiro foi roubado de todo dia. Cidade muda, tô sem dinheiro e não tenho o que fazer. Eu quero levar de uma vida como qualquer uma. Andar na moda, ter dinheiro pra gastar. Mas tô cansado dessa. E aqui não é o meu lugar. Torcendo pra não me afogar. Não há descanso pros miseráveis, não. Não temos nada a perder. O nosso dinheiro foi roubado antes mesmo de nascer. Pois bem, tá aí a banda Vintém, rapaziada de Montenegro. O som aí tá nas plataformas. Não há descanso para os miseráveis. O disco, também o clipe. Curtam a rapaziada aí. Fechando a conta por hoje, tem um novo videoclipe da banda Forró Cavaco Chinês aqui de Porto Alegre. Baião Cidadão dá início a uma série de lançamentos que a banda está preparando. E por hoje era isso. A gente volta amanhã com o som ao vivo da Musa Híbrida, banda de Pelotas. A gente gosta muito quando bandas, principalmente fora da região metropolitana de Porto Alegre, chegam até nós, que a gente quer isso, aproximar o estado e a cultura produzida aqui das pessoas que nos curtem, das pessoas que produzem. Bom, amanhã o programa vai estar ao vivo pelo Sinal Digital da TVE, pelo site e também pelo Facebook da TVE. E a nossa reprise é a 1h30 da manhã, então fica ligado, tchau, tchau. Já assinei minha petição, fiz uma ampla divulgação, separei os do caminhão.
meu lixo que é selecionado. Pra não passar o mau bocado, cortei a sobremesa e o salgado. Levei a minha tia um bom recado e arranjei um animal de estimação. E o que mais me faltaria pra ser um bom cidadão? Completar o estudo, cantar na televisão. E o que mais me faltaria pra ser um bom cidadão? Completar o estudo, cantar na televisão. Eu elegi um deputado, compus a democracia, venci até a caristia com meu cachê de cruzado. Dê conselho ao indigente que parasse de fumar, da beleza de criar.